Olá, pessoal! Bom, nessa semana, que é a semana 5, a gente vai aprender na próxima segunda-feira, né? Vocês podem montar o cronograma de vocês. Para segunda-feira, aprender a letra U. Na terça, letra B. Na quarta, a letra V. E na quinta, a letra W. E aí, na sexta-feira, como vocês já sabem, aí a gente faz a nossa revisão. Bom, e aí para essa semana vocês podem começar com qualquer um daquelas atividades que a gente já trabalhou, tá? Você pode escolher a que fez mais sucesso, a que vocês mais gostaram, tá? E aí a gente vai trabalhar aqui com a letra U, tá? A gente pode trabalhar com as palavras up, mug, ok? E aqui a letra U dentro da palavra, né? Podemos trabalhar também com umbrella e bus. Já com a letra B, aí a gente vai trabalhar com ball, bin, bed e bike. Com a letra V, aí nós temos vegetables, vest, violin e van. Com a letra W, aí vai ser web, wag, que aí é um verbo, né? Que é tipo balançar, a gente usa muito para o cachorro quando ele balança a cauda dele. Wag, wag, wig e watch. Então, só para relembrar vocês aqui, isso aqui são opções de palavras que vocês podem usar durante a semana para fazer aquelas brincadeiras que vocês mais gostaram, ok? E depois das brincadeiras, depois de trabalhar com vocabulário, aí vocês não esqueçam de trabalhar, sabendo, trabalhar com a sua criança, vendo se ela consegue identificar o som que a gente está trabalhando, se consegue fazer o som corretamente, ok? Peça ela para poder explorar o som falando mais alto ou mais baixo, ou mais devagar ou mais rápido, ok? E vendo se existem outras coisas ao seu redor que podem começar com o mesmo som, ok? O som da letra U, gente, vai ser aquele som ok? Tipo de umbrella, ok? Ou de up, tá? É um som que ele também, assim como as outras vogais que eu mostrei aqui, ó, é um som que vem do fim da nossa boca, ok? Lá do fundo da boca. Então, é Já o som B, ele vai ser um som que a gente vai ter que pressionar os nossos lábios para poder fazer esse som B, B. E é bom você fornecer essa informação para sua criança, para ela fazer o som de uma forma consciente. Depois, com o som V, a gente vai fazer V, V. E aí você dá meio que uma mordidinha, né? No seu lábio inferior aqui, ó. Nos cantos, né? Depois, nós temos o som do W. Esse som é o W, W, W. Que aí é o som que a gente vê na palavra wig, wig, ok? Então, você meio que faz um biquinho na frente, né? E é assim que a gente vai fazer os sons dessas 4 letras. A nossa palavra da semana vai ser essa aqui, ó. The. E ela vai ser importante para que a gente consiga, no fim da semana, fazer as nossas frases, ok? Então, a gente tem que trabalhar com essa palavra durante a semana, coloca ela em destaque, ok? E a gente vai formar as nossas frases. E quais são elas? Você pode fazer um hot dog book, ok? Para vocês trabalharem com as frases. Aí pode escolher se você vai fazer feito ditado ou se você vai fazer feito uma leitura mesmo, tá? E aqui nós temos a primeira frase que a gente vai trabalhar, ok? My, que é uma palavra que a gente já aprendeu na última aula. My dad has a big van, ok?
My dad has a big van. Então, essa aqui é a primeira frase que a gente vai trabalhar no Hot Dog Book. Então, o meu pai tem uma van grande. A nossa segunda frase vai ser My mom is in the van. My mom is in the van. Ok? Minha mãe está na van. E aqui o mom tá escrito com U, mas isso porque tá escrito com o inglês britânico, mas vocês também podem escrever com O, ok? A número 3 vai ser My dog is in the van. My dog is in the van. Ok? O meu cachorro está na van. Depois, a nossa próxima, número 4. My cat is not in the van. My cat is not in the van. Depois nós temos my dad, my mom, and my dog. A gente vai ter and I went to my nan's. And I went to my nan's. Lembrando aqui que a palavra I, aí a gente vai sempre colocar ela com letra maiúscula, ok? Então, aqui quando eu falo nan, é a mesma coisa que grandmother, mesma coisa que avó, ok? Se eu coloco assim, nan com apóstrofe S, então significa que eu estou indo para casa da minha avó, ok? Então, e eu fui, tá? Went, passado, para casa da minha avó. Went aqui a criança já consegue ler por causa da palavra, da letra W que a gente aprendeu hoje. Então, went. It is hot in the sun. Tá? Está quente no sol. It is hot in the sun. E essas são as palavrinhas que vocês podem fazer com aquelas letrinhas do leque, ok? Ao fim da primeira aula com a letra U, ok? Sendo que vocês não precisam formar todas essas palavras, ok? Você pode selecionar algumas delas. Mas então a gente consegue formar cup, fun, gum, gun. E aqui é interessante ver essa diferença, ó. Gum, você fecha completamente a boca, ó, completamente os lábios. Gum. E gun. Gun. É diferente, tá? Mug, mum, none, pug, pun, some e sun. Também é diferente aqui, né? Some e sun. Essa diferença, inclusive, da nossa língua, né? No português, o M e o N são muito parecidos em algumas palavras, principalmente quando eles estão assim no fim de uma sílaba. Com a letra B, a gente consegue formar bat, bag, ban, band, bat, bag, best, bet, big, bin, bit, bog, bud, bug e butt. Com a letra V, a gente vai formar essas 3 palavrinhas só. Van, vat, vet. E com a letra W, a gente vai formar wag, went, west, wig, win, swept, swift. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até a próxima.